19 de agosto de 2012. Há 8 anos, aqui neste local, na Praça da Sé, centro de São Paulo, acontecia o Massacre da Sé, onde 7 pessoas foram assassinadas. Então a gente está hoje aqui para se manifestar e falar para a sociedade, para as autoridades, que a gente existe e que a gente nunca mais quer que aconteça o que aconteceu há 8 anos atrás com nossos companheiros. Primeiro, que esse dia de luta hoje é nacional. Que a gente vem dizer para a sociedade, chega de violência, né? Chega da higienização. População de rua não é caso de polícia, é de políticas públicas. A população de rua, como é tratada, com políticas paliativas, aonde você vai pulando como um macaco de galho em galho para um albergue, para um outro equipamento. Não existe uma política, de fato, que resolva o problema, a questão da situação de população de rua. Estamos cansados! Momento de reivindicar a moradia! Contra a higienização! Caçaba é o vacilão. A maior parte dos catadores também são os que moram na rua. Então nós também fazemos parte dessa família também do movimento População de Rua. A rua me deu a oportunidade de mostrar para a sociedade que tem muita gente na rua precisando apenas de uma porta aberta. O movimento mudou de cor. É só a cor? Não só a cor da bandeira, da camiseta, mas a cor da luta. Que são os movimentos sociais do campo e da cidade. São vermelho. É uma cor de vitória.